que essa terra não deu certo. Para aí. Vê se ela dá conta de carregar esse carro de mão aqui. E ela percebeu a gente, você entendeu? Percebeu? Ah, já percebeu. Ela olhando para nós. O que ela sai de lá? Isso aí pega uma galinha que não é brinquedo, cara. Olhando pra gente. Faz menção, balança os braços para ela aqui. Vê ver se ela vai embora. Parece que ela até é morta ali em pé, que tá doido. Não, vou deixar ela quieta, eu não vai dar certo não. Eu tenho um canal no YouTube, gosto de postar essas besteiras.